diferente vai haver aqui. O chão vai tremer aqui neste lugar. Com certeza Deus vai derramar a unção e muitos vão poder sentir. Igual a Paulo e Silas naquela visão, se a igreja ficar em adoração, morto ressuscitar. Eita, Deus maravilhoso, amados queridos do Senhor Jesus, a paz do Senhor, Deus abençoe sua vida, que as ricas bênçãos dos céus recaiam sobre você, sua família, que Deus lhe dê uma semana cheia de bênçãos. Pastora Jocelete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família, pão da vida, segunda, né, pastor? Começo de semana, sim, abençoadíssimo. Exatamente, abençoado. E ontem nós sentimos verdadeiramente a essência, né, pastor? E culto de Santa Ceia, culto abençoado. Culto lindo, uma festa assim linda. Foi um tremendo. Um banquete que Jesus preparou para todos nós, né, da família Pão da Vida. Uma segunda-feira abençoada, na mão daquele que tudo pode. Se você entregou, espera tão somente, porque Ele permanece no controle da minha vida e da sua vida. Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Nós queremos trazer uma mensagem para o seu coração. E é uma mensagem... O que é mais importante na vida do crente? Mais importante na vida do crente são instruções de Deus. São direções do Espírito Santo, direção da Palavra de Deus, que vem nos trazer paz ao coração e nos trazer, acima de tudo, comunhão com o Espírito Santo. E é sobre isso que a gente vai falar. Falar sobre coisas que desagradam a Deus, coisas que às vezes as pessoas fazem, e muitos fazem sem nem sentir. Que é, por exemplo, a pessoa mentir, pessoa usar de falsidade. E isso traz tristeza ao coração de Deus, porque Jesus Cristo disse: eu sou o caminho, sou a verdade, sou a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Então hoje nós vamos falar um pouco sobre tudo isso, porque isso vai ajudar na edificação espiritual. Porque, amados de Deus, a falsidade é um pecado. E é por isso que essa atitude é reprovável aos olhos de Deus. Deus, Ele ama as pessoas que são verdadeiras. As pessoas que, mesmo que tenham que pagar preço, mas dizem a verdade, são sinceras. No livro de Gênesis começa o primeiro ato de falsidade e logo em seguida toda a humanidade é corrompida por ela. Satanás mente a Eva, usando falso testemunho contra Deus, distorcendo as suas palavras. A falsidade está sempre ligada à mentira e o pai da mentira é o diabo. Por isso é muito importante pararmos antes de dizermos ou fazermos alguma coisa falsa contra alguém. Em Êxodo, no capítulo 20, versículo 16, diz que o falso testemunho desagrada a Deus e faz Deus olhar para nós com um olhar de tristeza, porque nós somos a imagem e a semelhança de Deus. Veja Provérbios 6, de 19, Provérbios 6, de 16 a 19. Há seis coisas que o Senhor detesta, sim, há sete que Ele abomina: olhos altivos, língua mentirosa e mão que derrama o sangue inocente, coração que maquina projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contenda entre irmãos. Está vendo? Semear contenda entre irmãos. Aleluia. Além de abandonar a mentira e a falsidade, nós vemos que temos que nos converter e não falar nada daquilo que vai trazer dissabor para os nossos irmãos. Quem semeia contenda entre irmãos, quer dizer, faz confusão entre um e outro, está trabalhando para o diabo e não para Deus. E nesse coração não pode habitar o coração de Deus, claro que não. Não se associar com homens falsos. Veja o que diz o Salmo 26, no versículo 4. Não me tenho assentado com homens falsos, nem associo com dissimuladores. Afasta-se do caminho. Afastar-se do caminho da falsidade
Está escrito no Salmo 119, versículo 29. Aleluia. Até aqui, amor. Afasta-se do caminho. Desvie-se de mim. E desvia-se de mim o caminho da falsidade e ensina-me bem guidade a tua lei. A palavra de Deus está dizendo que nós pedimos a Deus para Ele nos ensinar o caminho para se desviar da falsidade. Nós, como crentes, temos que detestar todo o caminho de falsidade. Veja o que diz o Salmo 119, 104. Pelos teus preceitos alcanço o entendimento, pelo que aborreço toda a vereda de falsidade. Amados, a falsidade destrói a própria pessoa que é falsa. Corrompe o seu relacionamento com Deus e com os outros. Ela faz com que a pessoa perca a credibilidade e a confiança, podendo levá-la a ficar isolada e rejeitada por todos. Ninguém gosta de quem é falso. Por isso é muito importante ter atenção às nossas palavras e atitudes, que devem ser puras, honestas, cheias de amor em relação ao nosso próximo. A nossa principal motivação deve ser glorificar a Deus em tudo aquilo que nós fazemos. Deus, Ele não gosta das pessoas falsas, porque toda pessoa falsa é mentirosa. Não existe dúvidas de que Deus odeia mentira. Nós podemos ver na Bíblia que quando Deus criou o mundo, a serpente usou a mentira para enganar Eva e convencê-la a comer do fruto proibido. Assim, a mentira foi um instrumento usado pelo diabo para causar a separação entre o ser humano e Deus, e hoje é do mesmo jeito. A mentira tem um grande potencial de destruição, e por esse motivo, em várias ocasiões, a Bíblia menciona que Deus é contra a mentira e ordena seu povo a não mentir. Veja aqui Levíticos 19:11. Não furtareis, não enganareis, nem mentireis uns aos outros. Outra prova que Deus abomina a mentira é um dos 10 mandamentos: não darás falso testemunho contra o teu irmão. A mentira é algo que destrói os relacionamentos, tanto das pessoas com Deus, como entre pessoas. Jesus também falou algumas vezes sobre a mentira. Em João 14:6, diz assim: respondeu-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai não ser por mim. Essa palavra está dizendo que ninguém vai ao Pai se não for verdadeiro. Ele descreve como o caminho, a verdade e a vida leva ao Pai. O contrário disso é Deus dizendo: aquele que for mentiroso não entra no reino de Deus, porque não tem parte comigo. O castigo de Deus para os mentirosos é severo. Deus, Ele é santo, ou seja, nele não há vestígio de pecado e iniquidade. Por esse motivo, Ele não tolera mentira. Veja o que está escrito. Mais uma vez a gente lê, porque essa palavra é muito forte. Provérbios 16, 6, 16 a 19. Há 6 coisas que o Senhor detesta, sim, há 7 que Ele abomina: olhos altivos, línguas mentirosas e mão que derrama sangue inocente. Coração que maquina o mal e projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contenda entre irmãos. Aqui nós vemos uma lista de 6 coisas que Deus odeia, sendo que uma delas é uma língua mentirosa. A Bíblia também fala de castigos para os mentirosos que não se arrependem. Como é possível verificar em Apocalipse 21:8? Mas quanto aos medrosos, aos incrédulos, aos abomináveis, aos homicidas, aos adúlteros, aos feiticeiros, aos idólatras, a todos os mentirosos, a sua parte será no largo ardente de fogo e enxofre, que é a segunda morte. É importante lembrar que Deus já condena os mentirosos junto com feiticeiros, junto com outras classes de pessoas que têm pecados abomináveis como idolatria, os adúlteros, os homicidas, que são pessoas que tornam abomináveis aos olhos de Deus. A palavra de Deus está dizendo que Deus quer que nós sejamos sinceros. Não importa o preço que nós tenhamos que pagar, a sinceridade é coisa de Deus. E muitas pessoas têm vontade de, através da mentira, prejudicar outras pessoas. Pessoas que nem lhe fizeram mal, pessoas que nunca praticaram nada contra elas, mas elas se voltam contra essas pessoas. E essas pessoas vão se ver com Deus. Um dia vão estar frente a frente com Deus, e nessa hora então conhecerão a ira de Deus, o Deus que abomina a mentira e a falsidade. A santidade começa pela sinceridade. Aleluia. Quando você é sincero com Deus, Deus abençoa a sua vida.
Procure não mentir, procure não enganar, procure não levantar a falsa das outras pessoas. No lugar de falar mal dos outros, ore por elas, se você acha que elas têm algum problema, algum defeito, e precisam ser aperfeiçoadas por Deus. Porque falando mal, você se condena a você mesmo. Poupe a sua língua. Abra a sua boca somente para abençoar as vidas e você será abençoado na terra. Vamos agora fazer a nossa oração e pedir a Deus corações sábios. A nossa oração é para dizer para Deus: Senhor nosso Deus e nosso Pai, Senhor, nós queremos pedir corações sábios. Queremos pedir que o Teu Santo Espírito nos revele, Senhor, a verdade da Tua Palavra. Nos ensina a ser sinceros, verdadeiros, mesmo tendo que pagar preço. Mas o importante, Paizinho querido, Deus amado, é viver, Deus, os Teus planos para as nossas vidas. Não devemos viver para agradar a ninguém, Senhor, somente a Ti. Pois a Tua Palavra diz em Atos dos Apóstolos que a nós importa agradar a Deus e não aos homens. Nos ensina, Paizinho, a sermos sinceros contigo. Senhor, que o Teu Santo Espírito possa fazer morada em nosso coração, direcionando as nossas palavras e nos dando, acima de tudo, Deus, o direito de sermos corretos diante de Ti. Que a Tua mão poderosa esteja a nos amparar, que o Teu Santo Espírito a nos ensinar a caminharmos na Tua presença, fazendo a Tua vontade, para recebermos, Senhor, todas as maravilhas que o Senhor tem para realizar na nossa vida. Nos ajuda, Paizinho, a sermos puros de coração, a Te louvarmos em espírito e em verdade. É isso que pedimos e já agradecemos no nome santo do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém, glória a Deus. Queridos amados, Deus abençoe a todos. Inscreva-se no canal, recomende a outras pessoas, compartilhe com pelo menos 10 pessoas, tá bom? E deixe aí o seu pedido de oração que será levado nas 3 caravanas a Israel, quando eu e a pastora Jocenete e a nossa caravana vai estar orando por você nos lugares mais sagrados do mundo, onde Jesus operou milagres e maravilhas. Fiquem na paz. Até daqui a pouco, meu amor. Até daqui a pouco, com a permissão de Deus, no culto do lar. Deus abençoe a sua vida poderosamente. Bom dia, Jesus, né, pastor? É, depois do Bom Dia, Jesus, com o pastor Gabriel Batley. Fica na paz, Deus abençoe. Espírito Santo.